Vai, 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 embarque, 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 embarque. Vai, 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 vai. Vai. 3 vai dar o início ao patrulhamento em QAP QRV. 011 iniciando patrulhamento QAP QRV, total disposição da rede aí. 026 iniciando patrulhamento QAP QRV. Nossa, que da hora patrulhar de palha LX 1.8. Eu patrulhando de Chevrolet Espina, bem no Santa Catarina. Vê o outro ali quase tombando a Hilux. Gravou com o PMBA, né? Olha o cara que não cortar ali. Eu vou levar o Tabef, meu Deus, desculpa. Vê os caras que não foram assinar na frente da viatura? Vem ali. Já volta aí. Cheio dos... Tô com o policial pedindo assistência. Esperando QTH. O que você tem? Policial pedindo... É, deu QTH. Dá uma certa prioridade aí, porque isso aí é... Ajudar uns brothers. É, tem um homem disparando tiros aí em civis, positivo. É... A 011 aí vai se deslocar o QTH. 026 vai QTI. 043 vai QTI. Famoso amendoinzinho, hein? Viatura pelo QTH, hein? Tá, tem um senhor aqui, hein? Senhor, polícia militar aí. Como é que tá a situação, hein? Mão na cabeça. Até agora, sem novidade. Tanta barbeirada. Parou! Puxou uma arma, hein? Puxou armamento aqui pra, pros policiais. É, crachei de novo, estranho. A arma dele ficou flutuando, ele tava de taser. Desisto aqui, eu vou pro CS. Ele tava de taser. Positivo? Nossa, olha esse cara, velho. Qual que é, Rio? Veículo roubado. Positivo. QTH. A próxima. Esquerda agora e depois direita. Pera aí, hein? Vai, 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 aqui. Vai reto. Bora, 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 bora. E aqui, ó, vai dar direito, vai dar de frente. Nossa, que batida. Nossa, tô dei de frente. Essa caminhonete aqui? É esse aí, não. Nossa! Esse que tá na contramão aqui, esse que passou. Para. Mão na cabeça. Tiro de borracha. É, deu um tiro de borracha na perna dele. Se ele continuar. Vai obedecer o polícia? Vamos, porra, mão na cabeça. Aí, agora obedeceu. Legal que dentro da minha viatura é. Fora é PMBA e dentro tá o computadorzinho da polícia de São Paulo. Mas aqui é só detalhe, só pegamos emprestado. Opa, QRU, Steve. Parece que tem um suspeito positivo, QRU. Parece que tem um suspeito aí andando armado. Pela via, QSL. Positivo. Lanchonete aqui na frente. 027, disturba a rede. É, aqui nós estamos em dois, se a outra equipe puder dar um apoio pro Renan aí. Aí, positivo, esse homem. Positivo, vai dar QTI para 027. Para! Ô, meu irmão, bota a mão na cabeça. Se correr, vai levar tiro de fuzil no peito, hein, vacilão. Aqui é Bahia. Boa, Steve. Você já comeu, caralho? Teve um colega que mandou Bahia. Chegando, eu não vou citar o nome. Tô chegando no 027. É, que a QRU aqui foi dada por finalizado, o indivíduo levou um tiro de bala de borracha aí e tá inconsciente no chão. Só aguardando a ambulância chegar pelo QTH, positivo? Se possível, positivo. Aí as unidades que deslocar até a ocorrência da 027 chegar só no giro, quer ser? Positivo, QTI.
Positivo. É, qual o QTH e qual o QRU? Possível distúrbio aí, próximo ao hospital, QSL. QSL. Viatura já tá pela... pela área aí. Positivo. 264 e um QTI. Os indivíduos aí avistaram a viatura também. Abriu fogo, hein? Bala de borracha nele. Positivo. Vai, vai, vai. O gás deu acrimogênio nele. Ah, tá um pouco longe. Gás acrimogênio. Gás acrimogênio. Cadê? Cadê os indivíduos? Cadê? Cadê? Arma, Steve! Arma, arma! Tá todo mundo bem aí? Positivo, positivo. Fazer um barredor. Ô, eu vi uma mulher igualzinha essa daí correndo pra lá pra trás. Ô, Steve, eu vou puxar aqui. Vem, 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 vem. Tô no QTH, tô no QTH. Vai, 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 vai. Ela foi pra cá, ó. Fazer busca, fazer busca. Aonde é o antigo? Bora, bora. Eu não sei se ela entrou aqui nos becos. Eu vi uma mulher igualzinha aquela ali. Eu fazia incursão pelo beco, eu fazia incursão pelo beco. Steve, vem entrar aqui, ó. Tá no 027. Positivo, vou só fazer uma busca pra ver se eu vejo aquela mulher. Positivo. Dá uma olhada aqui. New aqui. Nada. Tá new, tá new, tá new. É new. Tá new, tem essa guarnição mesmo. É. QRV. 264 retomando o patrulhamento que é PQRV. A 011 também tá retomando o patrulhamento, que é a PQRV. Bom, pessoal, vamos retomando patrulha aqui. Vocês vão reparar aí que deu uma diminuída na, no efetivo, né? Mas tá aí o Shinora aqui no amendoinzinho de novo. Vamos lá. Bora. Patrulhar de boa, hein, Steve? Subir aqui pra cima. Shinora também tem canal, hein? É, ué. O mesmo nome que tá aí. Tem um QRU até agora. Opa, o meu caiu um, hein? Esperar aí pra ver. Parece ser um cara de faca. Tá positivo. Tá pela Sacramento Avenida. Positivo? Positivo. Pegar no tio, hein? É bom desligar aí, Steve, os luminosos em cima? Não, pode ir com código 2. Positivo. Ô, Steve, tá aqui, ó. Segundo o Copom, passou um cara de jaqueta branca. Porra, lá na frente, tá vendo? Ô, meu irmão, bota a mão na cabeça aí. Bota a faca no chão. Aê, jogou, jogou, jogou. Mão na cabeça, porra! Vai, vagabundo. Aí, beleza, Steve. Checar aqui se ele tem passagem. Deixa eu só checar os documentos dele aqui. Ainda tá sem documento, sem nada. Oh, para. Não vai embora, não. Steve, tenta abordar ele aí. Eita, hein? Nossa, velho. Cara sujão, velho. Olha aí. Tá louco, cara. Recolher aqui a arma. Aí vai pra... vai visitar o capeta. Ah, não, isso aí. Só não vai visitar como vai morar com ele. E a ML tá QTI aqui. Tá ali embaixo, ML. Retomar, né? Bora.
Mano, que escroto o jeito que esse cara corre com a 12, velho. Meu Deus do céu. E ML vai vir por cima aqui. É um carro até agora. Ô, tô com o veículo roubado aqui, Steve. Opa! Drauk e DH. O IML tá vindo ali, ó. É um vigiro. Nossa. DH tá na mão. Opa! Vai, Steve. Bora. Tem mais alguma informação do ferro velho lá? Ah, positivo. Tô atualizando aí o PTH. Segue reto aí. Volta, volta, volta. Essa física é muito louca, hein? Interessante, ela. Ah, pegando aí quase Central Park. Sobe? Vai, toda a vida reta, hein? Pode ir, vai reto, vai reto. Positivo, positivo. Vai pegar de frente, tá lá na frente, ó. Ah, visual. Aí, esse daqui, ó. Pinote, Copom, passando em frente ao batalhão, hein? Vai. Vai ter pinote não, Steve. Vai. Pra que lado? Não vi. Direito. É isso, Steve. Faz o acompanhamento. Cuidado, Steve. Pode ter algum inocente lá dentro, hein. Tentar pegar no pneu só. Tá pegar esse meliante aí. Passando. Ia! Bateu, pô. Vai. Perdeu, ladrão. Desce. Vai. Embarque. Vai. Vai. Bora. Bora. Virou? Direito. Visual, lá na frente. Esquerda, então, hein? Oi? Esquerda, tio. Ah lá na frente, lá. Um pneu furado. Nossa, atropelou inocente. Vai, vou matar. Nossa, cuidado. Já era. Fogo. Aciona o bombeiro. Morreu, Chico. Morreu. Ih, explodiu. Chamei os bombeiros. Positivo. Tem nem o IML, não vai precisar levar, não. Ah, não. Aí já era. Daí é o final da bandidagem, ó. Coisa linda de se ver. Ai, só esperar os processos agora. É. Bom, aqui já deu nosso patrulhamento, hein, Steve? Rendeu demais, já o bombeiro tá vindo ali, ó. Agora que não tem mais fogo, chegou. É sempre assim, né? É bom que o cara já morreu na frente do hospital. Aí, esse carro suspeito aqui, hein, velho. Vou encerrar esse patrulhamento aqui, hein? Valeu, pessoal.